Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Plataforma Moretti. No canal são apresentados assuntos referentes à engenharia agrícola. Meu nome é Andressa de Lima, graduanda do curso de Agronomia na Universidade Federal do Paraná. E hoje trago para vocês este vídeo referente a conceitos e indicadores de desenvolvimento sustentável. O termo desenvolvimento sustentável foi consagrado em 1987 pela Comissão Mundial sobre o Meio Ambiente e Desenvolvimento da ONU. Essa comissão elaborou um relatório estabelecendo a definição e os princípios que lhe dão fundamento. De acordo com ele, desenvolvimento sustentável é aquele que atende às necessidades do presente sem comprometer a possibilidade das gerações futuras atenderem às suas próprias necessidades. Mas, na tentativa de abordar várias dimensões da sustentabilidade, muitos pesquisadores preferem o conceito de desenvolvimento humano. O desenvolvimento humano, ele procura olhar diretamente para as pessoas, suas oportunidades e capacidades. Assim, para que as pessoas possam viver como desejam, elas precisam ter capacidades e oportunidades adequadas para fazer suas escolhas. É preciso ir além do viés puramente econômico e considerar outras características sociais, culturais e políticas que influenciam a qualidade da vida humana. Esse conceito é a base do Índice de Desenvolvimento Humano, o IDH, que mede a qualidade de vida da população e que abraça as dimensões básicas dos problemas socioeconômicos, ambientais e políticos, e resume em um único número três das dimensões mais importantes do desenvolvimento humano: a oportunidade de ter uma vida longa e saudável, o acesso ao conhecimento e um padrão de vida digno. Aqui nessa figura 1.1, está associado ao uso da energia com o IDH. Podemos analisar que países em que o índice de desenvolvimento humano é considerado alto, existe de uma forma geral maior consumo de energia, comparado com países de baixo a médio desenvolvimento. Quando usa mais energia, melhora o índice de desenvolvimento humano. Porém, quando esse consumo fica em torno de 3, 3,5, o IDH ele estabiliza. Porém, se esse número de energia baixa, o IDH cai drasticamente. Bom, paralelo à discussão do conceito de desenvolvimento sustentável, tem-se discutido também as metodologias para se medir o grau de desenvolvimento de uma sociedade e da sustentabilidade de seus sistemas produtivos. Com isso, temos os indicadores de desenvolvimento sustentável, que são instrumentos essenciais para caracterizar e subsidiar o processo de desenvolvimento sustentável. Eles são formas de qualificar ou quantificar a situação de um país em dado momento, utilizando alguns indicadores básicos, como o PIB per capita, que é um indicador que mostra o quanto a economia do país está aquecida e em pleno funcionamento. A dimensão social captada pelo eixo da equidade, que está baseada na distribuição de renda, e a dimensão física do desenvolvimento, que é ilustrada pelo investimento interno líquido em recursos físicos. Bom, nessa figura 1.2, né, está representada a superfície de resposta dos indicadores de desenvolvimento sustentável, né, como PIB per capita, investimento em recursos físicos e social e equidade, distribuição de renda. Inúmeras metodologias e índices vêm sendo propostas nos últimos anos de uma forma simplificada, para indicar mudanças na situação de desenvolvimento dos países e do mundo. Porém, não são ainda amplamente conhecidas e usadas. São elas: o Índice de Bem-Estar Econômico Sustentável, que ajusta a medida de consumo em função de fatores sociais e ambientais; a intensidade no material por unidade de serviço prestado, que parte do princípio de que há relação entre o uso de recursos e o impacto ambiental causado; a pegada ecológica, que é derivada dos princípios naturais; e o currículo de desenvolvimento sustentável, que faz a avaliação sistêmica visando maximizar o gerenciamento de recursos em sua totalidade.
a energia, o meio ambiente e o desenvolvimento. A energia e o meio ambiente estão ligados, pois não tem como produzir energia sem causar dano ambiental. A matriz energética mundial depende de aproximadamente 80% de combustíveis fósseis, o que gera gases de efeito estufa que causam impactos ambientais do setor energético. Então, para diminuir esses impactos, nós precisamos de uma nova visão, que são os indicadores de sustentabilidade em relação à energia. Nós temos indicadores de dimensão econômica, que é a autossuficiência energética, a robustez para mudanças externas e a produtividade energética. Os indicadores de dimensão social, né, cobertura elétrica e cobertura das necessidades energéticas básicas. E os indicadores da dimensão de recursos e meio ambiente, que é a pureza relativa do uso da energia, o uso de energia renováveis e estoque de recursos fósseis e lentes. Então, com base nesses indicadores, sejam eles de desenvolvimento sustentável ou energético, eles vão permitir que a sociedade faça desenvolvimento de tecnologias ou invista em coisas mais sustentáveis. Bom, nessa figura 1.3, ela representa a superfície de resposta dos indicadores de sustentabilidade em relação à energia, em que são dispostos, conforme o gráfico do tipo radar, indicando que a alteração dos valores de cada um dos indicadores altera a área total do gráfico, para mais ou para menos, conforme o avanço ou o retrocesso da medição do parâmetro estabelecido, indicando também como a influência de um parâmetro afeta a indicação global e como estão, de alguma forma, atrelados. Bom, aqui foram as referências usadas. E obrigada pela atenção.